corações da fogueira. Que esse fogo da Mãe Natureza possa purificar a todos das energias negativas, para que nada possa atrapalhar a harmonia. Que a chama desta fogueira internalize no íntimo de cada um e de que em dias ou noite de solidão, esta chama se acenda e nos aqueça com a esperança de dias melhores. Que a chama se irradie e expanda até nossos irmãos, necessitando de um conforto quando for procurá-los. E que o poder do fogo faça parte de nossas almas a partir de hoje. Que o povo cigano que está do lado ao nosso redor estenda as mãos sobre nós e nos abençoe, nos irradie sua força, sua honradez, sua coragem, pois fazemos parte deste povo encantado, os filhos mágicos da natureza. Amém.